Olá, tudo bom? Gente, o vídeo hoje é pra eu mostrar como que eu faço essa maquiagem que eu tô. É a maquiagem que eu usei no dia da final do Bistratos Reality, essa daqui. E muita gente elogiou e falou que tava super bacana, pediu que eu fizesse o vídeo, então o vídeo tá aí. Eu espero muito que vocês gostem e bora conferir!
espero muito que vocês tenham gostado. Vou deixar fotos lá no blog também e a lista de todos os produtos que eu utilizei nessa make. Gente, eu não falei muito no vídeo porque eu tô com uma dor de garganta danada e tá muito ruim pra engolir e pra falar. Então por isso que hoje foi assim, mas a próxima eu prometo conversar mais. E vou deixar então no blog, tá tudo lá, o link tá aqui embaixo no box de descrições. E vocês podem conferir, se tiver qualquer dúvida também, deixa lá nos comentários que eu respondo com o maior carinho, tá? Aqui, agora também. Bom, e esta foi a make. O cabelo com Babyliss é o assunto do próximo vídeo. Vai lá, clica nele que eu vou ensinar como que eu faço também o Babyliss. E foi o mesmo Babyliss que eu usei no dia do final. Bom, gente, então eu espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostou, por favor, clica em gostei aqui embaixo para ajudar na divulgação do vídeo. Inscrevam-se no canal, é só clicar aqui embaixo para não perder mais nenhum vídeo aqui do blog da Ana. E sigam também o blog nas redes sociais, vai ser um prazer ter a sua companhia, ter você conosco. Um super beijo, muitíssimo obrigada por assistir e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!